Olá, bom dia! Hoje é quinta-feira, dia 22 de agosto, Dia Nacional do Folclore aqui no país. E este é o Alba News, que traz as principais notícias para você começar o seu dia sempre muito bem informado em 3 minutos. Confira agora os destaques de capa dos principais jornais nacionais e internacionais. A gente começa com o destaque da Folha de São Paulo. Processo sigiloso revela erro e contradições de Moraes. No Jornal do Comércio de Pernambuco, Porto do Recife vai receber 53 milhões de reais em áreas leiloadas. E no Curitibano Gazeta do Povo, França, fim da trégua olímpica. Macron tenta definir novo premier em meio a ameaças de impeachment. Destaque agora para as manchetes dos jornais em circulação na Bahia nesta quinta-feira. A gente começa com a capa do jornal A Tarde, que traz: sob relatoria de Wagner, desoneração da Folha segue para a Câmara. A capa do Correio aborda: rotina do medo, casal é morto a tiros por traficantes enquanto dormia dentro de carro na Federação em Salvador. Na Tribuna da Bahia, preço da carteira de motorista é proibitivo. E no Diário Oficial da Assembleia Legislativa da Bahia, defesa da infância e da adolescência é tema de audiência pública na Alba. Agora as notícias internacionais em circulação nesta quinta-feira, 22 de agosto. A gente começa com a capa do jornal britânico The Guardian. Crise no Oriente Médio, guerra Israel-Gaza. Joe Biden pressiona Benjamin Netanyahu sobre a urgência de selar o cessar-fogo. No espanhol El País, jornalistas quenianos denunciam brutalidade policial durante protestos antigovernamentais. E no norte-americano The Wall Street Journal, momento decisivo que determinará o destino da economia. O presidente do Fed, Jerome Powell, quer reduzir a inflação sem uma recessão. E os próximos meses serão cruciais. Hora da previsão do tempo, minha gente, para esta quinta-feira em Salvador e em outras cidades baianas. A gente começa por Luiz Eduardo Magalhães, que fica no oeste da Bahia, que terá uma quinta de sol com algumas nuvens, mas sem previsão de chuva. Mínima de 17, máxima de 36 graus. Em Juazeiro, no norte da Bahia, também o dia será de sol sem chuva, hein? Mínima de 18, máxima de 32 graus. Salvador, como sempre, né? Dia de sol com pancadas de chuva a qualquer hora, mas agora pela manhã com muitas nuvens, viu? Mínima de 21, máxima de 28 graus. Você sabia que a TV Alba, a TV Legislativa Baiana, está em 123 municípios da Bahia através do canal aberto digital? Pois é, então acesse o site alba.tv.br e confira qual canal aberto da TV Alba está na sua cidade. A gente volta a se encontrar amanhã, sexta-feira, com notícias e destaques em 3 minutos do Alba News para você. Sempre com um resumo do que é mais importante. Bom dia, ótima quinta-feira. A gente se encontra amanhã e não esqueça, amanhã já é sexta. Até lá!